Eu comecei a dar aula aqui em 2008, porque na verdade eu moro aqui perto, moro na Rua de Baixo, porque apesar de trabalhar em escola particular, sempre quis trabalhar também em escola pública. Porque eu estudei em escola pública, queria voltar dando aula em escola pública e nesse processo, quando eu estava terminando a minha formação, eu conheci a professora Lúcia e nesse período eu fui fazer o Ação Integrada para o Letramento, que foi quando eu conheci o projeto, como que era a ideia dela trabalhar aqui e pensei que seria interessante trazer aqui para a escola porque os alunos têm bastante dificuldade com leitura, o pessoal que foi bem receptivo e a gente viu que podia dar certo. A professora Lúcia Cherem, da Universidade Federal do Paraná, com seus alunos da iniciação científica, vieram até a escola para, junto com os meus colegas, discutirmos como melhorar a leitura dos nossos alunos. O projeto se dividia em Leitura e Sociedade, coordenado pela Lúcia, e Letramento Literário, coordenado pela professora Elisa Dallabona. Ele vai fazer um trabalho, né? Não é só fazer uma leitura sem consequências, sem compromisso, é uma leitura compromissada. Então a gente acredita, nós vamos ver se vai dar certo, a gente acredita que propondo uma leitura compromissada, essas crianças possam passar a ler de forma diferente. É um conjunto, né? Que as coisas estão relacionadas. Estão relacionadas. Está relacionado com a vida deles, com a matéria portuguesa, com ciência, com geografia. A ideia era trabalhar a leitura e escrita a partir da realidade dos alunos. Uma das atividades desenvolvidas foi a visita a uma casa de repouso perto da escola. Eram dois sétimos anos, então nós dividimos as turmas e a gente tinha pensado em levar eles 2 dias. Nosso objetivo não era deixar determinado o que a gente ia fazer lá, mas primeiro a gente queria que eles ouvissem os idosos, ouvissem as histórias, sobretudo orais desses idosos, e depois conversar com eles, fazer perguntas específicas que a gente preparou em sala de aula e no final uma leitura de poemas, entrega de lembranças que eles também confeccionaram. A minha avó era brava, me soltava cavalo de marmelo, né? E daí como eu sempre tive os anjos de guarda para me cuidar, uma vez eu quebrei meia dúzia de prato dela numa tacada só. O dito cujo do banquinho virou, tirou tudo os pratos pra cá e eu caí pra cá também, do lado do banquinho ali, né? Tem negócio tu, hein? É, qualquer coisa, velho. Mas a dona Mônica sabe. É. Que é? Falar italiano. Falar italiano. Não, ela não sabe italiano, ela sabe polaco. Ah, polaco? Ah, polonês? Italiano, que chamado Schmoia, Zervasco, Rodina Tsalushka, se chama. O objetivo geral do projeto era incentivar a leitura. E a ideia era trabalhar com todos os tipos de texto, sempre pautados no tema norteador, que era a velhice. No corpo, quando fez uma mulher apaixonada, teve que sentir medo quando fez uma prisioneira condenada à morte. Teve que fingir que era uma idosa surda e caduca. Vovó sempre repete essa mesma frase, é a vida e ponto final. Isso diz tudo, não vale a pena ficar remoendo. Um projeto fora da escola e que super funcionou e como experiência para os alunos. Tem seguro daqui, homens, não tem aqui? Tem, os homens estão ali, mas eles estão mortos, esqueci de enterrar. Então a gente tem notícia de que os alunos foram depois sozinhos lá, alguns alunos se reuniram e foram visitar novamente. Era uma coisa que eu sentia falta, assim. Não só dos professores irem até a universidade para fazer formação, mas a universidade voltar para a escola. No caso do meu tema, que era explorar a gravidez na adolescência, foi uma demanda da escola. Que
que pareceu é vamos falar de gravidez na adolescência para que isso não aconteça. Mas, bom, isso acontece. Às vezes é legal a gente se pôr o foco no lugar da pessoa, né? Então, tipo, como será que é para ela ou para elas? Eu propus para eles lerem um conto de literatura em que tematizasse isso, né? Que, bom, todos eles tinham histórias de uma vizinha que tinha ficado grávida, de alguém na família, mas ali na literatura, nesse conto, era uma forma de você se colocar no papel desse outro. Ai, meu Deus, não vou mais pra escola porque todo mundo vai me criticar, então acho que essa é a minha crítica, todo mundo poderia parar de criticar um pouco e imagina se pensar, nossa, imagina se fosse comigo. A adolescente grávida em si também tem que pensar um pouco sobre isso. Porque se você está grávida, você não pensou antes ou você esqueceu de algo. Então, eu acho que... Será que a gente precisa excluir essas mães jovens da escola, por exemplo? Então essa foi uma questão também que elas começaram a se perguntar. Assim, por que não tem uma creche para que as mães continuem frequentando as aulas, ou por que não tem nenhum tipo de auxílio, assim, né? Auxílio institucional. Eu acho que foi no segundo ou terceiro encontro, a questão acabou saindo um pouco do foco da gravidez, acabou indo um pouco pro foco do feminismo, assim, que daí eu percebi que as meninas ficaram muito interessadas. Né? Quando a gente começou a falar dos direitos das mulheres e... Por exemplo, no caso da gravidez na adolescência, por que a gente sempre penaliza a mãe? Né? Por que é sempre a menina que é acusada? Então essa foi uma questão assim, que eu fiquei rouca depois da aula, porque eles debateram muito, assim, e foi... Acho que foi o que marcou assim, eles nesse começo. Além dos trabalhos desenvolvidos na Casa de Repouso e no nono ano sobre gravidez na adolescência, eu participava do grupo de letramento literário coordenado pela professora Elisa Dallabona. O nosso objetivo era buscar um leitor autônomo. Nós não queríamos cercear as escolhas deles, nem tampouco que eles fossem leitores daquilo que a gente julgava que seria adequado, mas que eles fossem leitores que gostassem, tivessem, buscassem o prazer de ler. Eu lembro que da minha hora de atividade eu estava aqui na biblioteca e eu comecei a olhar nas prateleiras, assim, alguma coisa que me chamasse atenção. E aí eu também não conhecia o livro da Índigo, A Maldição da Mulher. E quando eu vi, me chamou a atenção e eu li o título, li as primeiras páginas. E aí eu resolvi levar para a sala e ler como um teste, assim, como que eles iam receber. E aí a gente se interessou e pediu para que ela começasse a ler o livro para a gente. E aí, a partir daí, tudo finalzinho de aula, assim, ela lia. Algumas páginas pra gente. Tinha um exemplar na biblioteca só. E eu lia o livro em voz alta pra eles na sala. Então, quando eu terminei essa leitura pra eles, eu perguntei se eles queriam o livro emprestado. E a maioria queria levar o livro emprestado, eu só tinha um livro. Aí eu resolvi escrever pra Índigo, contando da experiência, que eles tinham gostado bastante do livro, que eu tinha ficado bastante... feliz, porque a gente tinha conseguido despertar o interesse deles, só que a gente estava tendo essa dificuldade de ter os livros aqui na escola. Então eu contei tudo o que aconteceu desde que a gente começou a ler o livro, até essa necessidade de precisar ter mais livros aqui. A gente estava no sétimo ano, a gente tinha acabado de voltar das férias, e aí a professora desenvolveu uma atividade com a gente, ela trouxe uma caixa e ela pediu pra gente escrever como era essa caixa e o que tinha dentro. E aí eles começaram a imaginar o que tinha, só que assim, saíram as coisas mais absurdas, né? Você lembra o que você colocou? Né? Eu prefiro assim não comentar, né? Tinha gente que falava que era doce, que era bomba. E ela foi bem generosa, assim, que ela não só respondeu o e-mail, como disse que ia mandar os livros para mim. Só que isso era no final do ano, então eu nem tive como contar para a turma que ela respondeu o e-mail. E aí, no ano seguinte, em janeiro, ela mandou realmente os livros na minha casa. Aí veio a ideia de escrever para ela de novo, só que a gente fez uma coisa bem tradicional, assim, a gente escreveu uma carta mesmo. A gente fez uma produção coletiva de um texto agradecendo pela atenção que ela tinha dado para a turma, pelos livros que ela tinha mandado. Ela ficou bem contente, me mandou um e-mail que tinha recebido as cartas, que ela tinha gostado bastante e que ela ia responder de um jeito diferente.
E ela respondeu pelo blog dela. Porque na carta eles aproveitaram, além de agradecer, eles aproveitaram para fazer várias perguntas, assim, como que é seu dia a dia de escritora? Você tem animal de estimação? Aí criou aquele suspense, porque cada dia ela respondia uma pergunta deles. Então a gente tinha que estar olhando o blog sempre para olhar as respostas às perguntas que eles tinham feito. Cada vez que a gente ia para a sala de informática para poder ver o blog dela, a gente sempre estava ali se comunicando com ela, né? E tipo, respondendo ali os posts dela. A gente sempre estava lendo as historinhas que ela postava lá. A partir daí, nós tínhamos um vínculo muito forte entre a gente. A gente ficou se comunicando bastante. Para ir para a informática, tem toda a questão. Não dá para levar todos para a sala, tinha que deixar uns na sala e alguns ir para informática. Então extrapolou já a sala, não eram só as turmas. Daí a direção queria saber o que estava acontecendo, a pedagoga, tudo. E nesses comentários que eles começaram a convidá-la a vir para cá. Né? Ela disse que viria, ela topou logo, só que a gente não tinha como trazê-la, porque a gente precisava de dinheiro. Só que daí de tantos contatos que a gente acabou fazendo antes, deu certo também de ter a feira literária do Sesc. Aí fechou tudo, então ela já viria para a feira, aí a editora dela resolveu que ela podia ficar mais um dia aqui, porque daí bancaria a estadia dela no hotel e mais um dia dela aqui com despesas, então ela poderia vir aqui para a escola. Que a nossa ideia também era que ela tivesse uma super recepção, porque a gente entende assim, era a escritora que eles estavam lendo vindo aqui pra escola. Eu fiquei me imaginando assim, se na época, né, eu lia Ziraldo, lá se o Ziraldo tivesse vindo pra minha escola. Val começou a fazer alguns preparativos, né, começou a fazer reforma no colégio, aí a gente também foi tendo os preparativos para receber ela aqui. De onde tiram as ideias para escrever? Eu acho que é do cosmos. Eu acho que as ideias vêm de um lugar misterioso. Agora, de onde eu tiro as ideias para quando eu estou assim, trabalhando numa história, daí no meio da história eu não sei para onde que eu vou levar os personagens. Daí eu lavo louça ou eu tomo banho e lavo a cabeça. Bem, nessas duas horas eu tenho ideias boas. Você passou pela dificuldade do Igor do livro Saga Animal para conseguir ter uma boa administração? Não. Mas essa história do menino que quer ter um bicho de estimação e os pais não deixam, eu descobri que é um clássico na história das crianças. Assim, muitas crianças me escrevem falando, é a história da minha vida. Tinha alguma ideia e o que era interessante que a gente abraçava, né? Então surgia, vamos fazer a camiseta, daí camiseta. Foi um encontro meio mágico, eu achei. Eu acho que todo encontro de livro com um leitor que você se apaixona pelo livro tem umas fadinhas. Eu acho que é aquela coisa de pegar o autor e ver quem ele é de verdade, de carne e osso, né? Que eu, é uma curiosidade que eu tenho dos autores. Isso aqui a gente não tem coragem de chegar e perguntar pro autor, o que você gosta de fazer? Mas criança pergunta na boa. Quando começou o projeto, as primeiras respostas que eles produziam eram respostas muito curtas, assim. Você gosta de ler? Não. Por quê? Porque não.
E sempre aquela dificuldade, né? Ah, você gosta de escrever? Não gosto. Então, não era só com a leitura, com a escrita também, dessa barreira mesmo. E todo esse trabalho com a Índigo e as respostas que ela deu, eu acho que criou um interlocutor real, assim. Então, eles sabiam que eles estavam escrevendo e que alguém ia ler o que eles estavam escrevendo. Então, deixou de ser aquela coisa, obrigação da escola, tarefa, ah, vou só escrever aqui para ganhar uma nota. E isso fez toda a diferença, porque... Tanto é que quando eles escreveram o primeiro livrinho para dar de presente para ela, quando ela foi lá, e aí ela provocou, né? Ah, eu acho que vocês podem tentar uma segunda edição. Se pegar as duas, o que eles fizeram em setembro e o que eles fizeram no final do ano, foi um salto, assim, que quando a gente pegou para olhar, a gente não acreditava. Porque, na verdade, assim, você via que eles se dedicaram mesmo, que eles queriam mostrar o resultado de tudo que eles estavam fazendo, das leituras, das discussões que a gente fez, das conversas. Os alunos escreveram este livro inspirados em Saga Animal, da Índigo, e no Diário de um Banana, do Jeff Kinney. Cada um escreveu uma página de diário de um animal. Muitos se basearam em seu próprio animal de estimação. Bom, como já disse, estou preso em uma chácara, mas não sei bem por quê. Eu juro que sou inocente. É só questão de tempo até eu provar isso. Bem, tudo mudou quando eu fui transferido para outra cela. Vi o carcereiro chegar, mas ele não está sozinho. Carrega consigo um coelho. Espere! É o Agro, meu irmão que ficou na chácara. O carcereiro solta Agro no meu terreno. O primeiro olhar é de raiva ou de desafio? Não sei, até que ele descontrai os músculos e diz: Irmãozinho, o que faz por aqui? Disse ele em tom irônico, porém ainda raivoso. Sei tão pouco quanto você, Agro, falei. Apenas me tiraram da outra cela e me transferiram para essa. Já se passaram 2 anos desde o incidente. Até que aqui não é tão ruim. O carcereiro nos dá cenouras todo dia, temos um cantinho para nos protegermos da chuva e melhorei meu relacionamento com a água. Pela primeira vez em toda a minha vida de coelho, tudo parece calmo e normal. Pelo menos até a próxima fuga. A produção do Diário Animal, assim como todos os outros trabalhos desenvolvidos neste projeto, tudo isso foi resultado da parceria entre universidade e escola. A grande sacada do projeto foi justamente esse trabalho de parceria, assim, não foi a universidade aqui querendo ensinar o que as professoras deviam fazer, ou que elas de fato fazem estava errado, assim, mas foi uma forma de estabelecer e de abrir o diálogo. Assim. Então, para nós que somos professores, existe... A gente sabe, a gente passou pela universidade, sabe essa barreira que existe, né? Então, eu vejo que se essa parceria fosse constante, ia fluir, assim, um resultado muito melhor do que se fosse só pontual, né? Eu vejo que às vezes parece que tem, assim, uma distância, uma barreira, né? Uma distância entre escola e universidade. Parece até, às vezes, que são dois universos distintos. E não são, a gente precisa estreitar essas relações mesmo. A universidade tem que vir para a escola, sim, e a escola tem que abrir espaço, sim. Porque esses estudos, eles são mais do que importantes, fundamentais. A gente vê, às vezes, o governo trazendo coisas prontas, estanques para a gente, mas o certo seria fazer esses estudos, fazer essas aproximações. A gente precisa ter essas práticas. Para verificar, tá, isso deu certo, foi bom, então vamos seguir nessa linha. E a universidade, ela traz pra gente coisas a mais. Ela, pra somar, ela, né? Exatamente, traz coisas pra somar, pra ajudar, e a gente precisa disso. É isso que a gente deseja, né, das nossas pesquisas aqui na universidade, que não fiquem encasteladas e que não sirvam pra nada, ao contrário, né? Fiquem nas prateleiras das bibliotecas, ao contrário. Esse é um projeto que teve uma dimensão, uma repercussão prática que foi muito importante para nós. Em algum momento a comunidade passa a participar também, então a gente quebra só o eixo universidade-escola e pensa na comunidade também, nos pais que vieram até aqui, nos pais que de alguma maneira pegaram e compraram um livro da Índigo para o filho ler, não é? A gente sabe que um livro não custa barato e que as pessoas têm às vezes outras prioridades. Eu acho que a gente também precisa chamar atenção para o fato desse projeto ter acontecido aqui nessa escola, nessa cidade, né? Então, assim, a gente estuda na UFPR, que ali na reitoria, no centro de Curitiba. Então, trazer aqui para Colombo, tão longe lá do nosso espaço de aula, eu acho que é muito importante, assim, a gente aprender a descentralizar
e para outros espaços, assim. Então eu acho que o projeto ter acontecido aqui é muito simbólico, assim. É muito poderoso. É um bairro que, pelo que eu ouço, assim, de outras pessoas do bairro, é um bairro bem antigo, na verdade. Estão construindo condomínios que não tinha antes. Está crescendo bastante o bairro agora. Mas é com poucas opções de lazer, né? Principalmente para a idade deles, assim, não tem muita coisa. É, eu ando de skate, assim, e nem na rua ali a gente pode andar de skate, que a vizinhança se incomoda com o barulho e chama a guarda municipal pra gente, porque a gente tá andando de skate ali. Sendo a gente só anda ali porque a gente não tem nenhuma quadra para andar, uma pista, alguma coisa, não tem nada. Sendo um bairro, não só esse bairro pequeno, mas em Colombo, muito, é muito difícil ter uma, um lugar para lazer, assim. Livraria aqui? Isso aí. Não tem. Aqui não. Não tem. Acho que no shopping só. Não, não tem livraria, mas é religiosa, né? É. Velha com balhota, depois de dar pirueta, plantou um vaso repleto de flores de violeta. Olha ali, ela de luna. Mil violetas saindo de uma velha chaminé. Maravilha, que foi subindo e não soube mais descer. Vai pro céu. Dona Mônica foi pro céu. Morrendo. É maravilha. Então, dois pra lá e um pra cá. Um, dois.